Ninguém grita nada aqui. Pela luta, pelo tudo que ela passou, tá sem treinar. Tá, sem treinar. É. Sem treinar. Tem ela lutar com aquela menina do cara lá da Rua da Bahia agora. É, vai dar um lutão, hein? Por dar-lhe vencedora. Bruna!
MMA, Muay Thai, Boxe, Jiu-Jitsu e muito mais na melhor academia da região, Scott Fight Grace Elite. Melhore seu estilo de vida e tenha uma vida saudável. Turmas feminina, infantil e adulto. Scott Fight, Avenida Yolanda Teixeira da Costa, número 60, Cristina, Santa Luzia, Minas Gerais. Telefone 3636-6749. Treinamento Bruce Souto. Seja um campeão com professores altamente gabaritados. Rua Cônego Pinheiro, 208, Santa Efigênia, Belo Horizonte. No próximo episódio do Desafio 4x4 Thai Boxing, Isabelle Weber do CT Luiz Muay Thai contra Bárbara Laís da Baiano Team. Se Isabelle vencer, empata na competição com a Scott Fight. Caso perca, a Scott Fight será campeã do torneio.